cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Inaugurou na noite dessa sexta-feira o pub que movimentou a cidade. O Aldeia Pub trouxe um ambiente descontraído com som ao vivo, mesa de sinuca e petiscos diversos. Os clientes aprovaram a novidade. Na noite desse sábado tem show com Marcelo Noms e DJ Teta. E domingo tem mais. Como é que está sendo a inauguração da Aldeia Pub? Bom, estamos aqui, o novo pub do município, né? O primeiro, acho que se inaugura no município. Um novo ponte para o pessoal aí, para nós. Vai ser muito bom, muito aproveitoso. Local perto da praia aí. E aproveitamos, vamos estender o convite para todo mundo aí, nossa, aí, comparecer ao novo pub do município. Está sendo muito ótimo. Uma boa recepção. Para mim, nota 10. Muito bem servido, pessoal, um bom atendimento. Pessoal sempre presente às mesas. Muito bom, muito bom. 10! Está sendo bom, cheguei agora, tá? Nota 10. Tava, estava precisando mesmo, claro. Como é que está sendo a inauguração da Aldeia Pub para vocês? Para nós está sendo muito bom, está tudo muito bonito. O quibe que nós comemos, maravilhoso. Cervejinha bem gelada, um ambiente gostoso, tudo muito bom. Bom mesmo. A inauguração está maravilhosa, super organizado, gente bonita, todo mundo feliz, está muito bom. Estou adorando, a minha turma aqui também está adorando. E a de parabéns o pessoal da Aldeia. Muito show, cara. Né? Cervejinha nova, zerada aí. Muito bom, cervejinha gelada.